E aí, família? Olha, comprei um cabresto novo pro pirulito. Agora vamos testar. Esse aqui tá, ó, descascou. E é porque é folgado, é porque ele fica... Se dá pra luna. Esse inseto fica botando força. Se dá pra luna. Será? Ó, então guarda. Deixa eu lhe ajudar no nó aqui. Mas bem facinho, mas calma aí. Não, calma aí, calma aí. Não pode tirar agora, não. Você vê? Não, bota logo esse, aí depois tira, né? Eu sei. Aqui, Levi. Flaguinha dele, deu valor. Vê. Agora o cabresto do pirulito é verde. Ixi, vai ficar pegando. Não, pegando aí, tudinho vai ficar. Não, vai ficar pegando é porra. Ixi, ficou em cima do oi dele aqui, Levi. Peraí. Não, mas pegar pode pegar. Não, não, não. Agora que esse é mais confortável, que não é redondo. Aquele era redondo, esse aí não é. Cabresto novo do pirulito. E aí, Brutinho? Aí ele chega que tá longe? Aí tá aí. Falei pra turma que ela tá aí. Show! Aí, ficou bom, ficou alto, ó. E agora tem que. Agora não ficou muito apertado, não, Levi? Ficou, tu apertou muito. Afrouxa mais aí. Ficou muito em cima aqui, ó. Eu acho. Ficou. Afrouxa mais, diminui um. Tem que buscar uma faca, ó, Dani. Não, mas tu tem que diminuir isso. Não, é ficar frouxo, ó. Solta aí pra ver. Sai. Isso aqui mesmo. Sai, é, assim mesmo. Show. Tá saindo ele hoje? Vamos não, vamos dar um descanso, né? Botamos outro, botou? Tem. Dá um banho nele, então. Inaugurar o cabresto novo com banho. Segura ele. Agora vamos trocar a corda, né? Segura assim, como? Tirar o nó da corda. Aí, pirulito, olha aqui. Cabresto novo é melhor isso aqui, pirulito? Esse cabresto é melhor, pirulito? Aqui. Olha a Luna, olha. Luna Shake. Ah, Luna Shake diferente. Ali tá a Iris. Brutinha disse que a. Brutinha Cailane disse que ela não coice. Ah, não conheço essa égua braba desse jeito, não. Pra vaca. Tesoura? Tesoura não corta, não, mano. Agora o Levi vai cortar o, a corda aqui que tá no cabresto, né? Aí não? Vai fazer como? Cuidado, não, assim tu vai se cortar, cuidado. Não. Tenha calma. Não vai empurrar a faca com o dedo na frente, não. Nem com pirulito, nem com bucho. Tirou, tirou, cuidado. Não é melhor você filmar e eu tentar tirar? Não. É, cara. Vou cortar mesmo, né? Corta bem no tronquinho, isso, corta bem aqui, ó. Vira. Cuidado com o dedo, lá embaixo. Vai, tá indo. Cabeça novo do pirulito. Tá indo. Pode arrochar desse jeito. Só o dedo. Cuidado com o dedo e com os olhos. Chica aí, chica. Vai. Esticado. Cuidado. Ó, o meu dedo também. Tá ai, ai, ai. Ixi. O José tá assistindo já teus vídeos. Vai bem aí, vai. Cadê o teu pai? Dá pra logo nova? Tá. Ó, o carrinho. Ei, macho. Sim. Tá quais? Rocha, rocha. Pode ir do mesmo lado, tanto faz. Cuidado, assim não, Levi. Aponte a faca pra você não, macho. Tá quase. Aí, chica. Só aí, só. Chica. Continua, pode continuar aí sem parar. Corta. Aí, tá isso. Pronto, cara. Show. Toma aqui. Ó, o cabresto velho do pirulito. Soltei. Cabresto velho do pirulito e o cabresto novo aí. A peixeira do Levi. A peixeira do Levi. Tá certinho com o Levi. Dois anãozinhos, ó. Peixeirinho e o raqueirinho. Ah, e o pirulitinho. Cabresto novo do pirulito. Agora é verde.
Não tinha amarelo. Não tinha amarelo. Calma. É, então se arrabou nós pegar outra corda, ainda tem ali. Não, essa corda é boa porque nós deixamos ele curtir. Aí quando. Cadê a outra comprida? Tu ficou lá? Ei! Pretinho. E aí, meu herói? I love you, baby. O que é, viu, baby? I love you, baby. E o que é isso? Eu te amo, garoto. Agora é a brutinha. Peraí, Levi, agora esse nó aqui eu não tô sentindo muita firmeza não. Segura aqui. Ah, mas só faz assim, ó. Isso, passando mais um pouquinho. Isso. Agora eu senti firmeza. Show. E cadê aquela cordinha fina? Fina? A fina, aquele comprida. Tá lá embaixo? Tá. É, ele engordou. Ele tá engordando. Aí, tá engordando. Olha, graças... trouxe as liguinhas? Graças... Trouxe não, não tinha não. Na verdade eu esqueci as liguinhas. Mas aqui, pessoal, eu comprei... um cabresto pro pirulito novo e comprei um novo para Iris Shake. Aí o da Iris que nós tínhamos, vamos botar na Luna. Será que esse aqui dá na Luna? Tá não, mas a Luna cresceu. Esse aqui nós deixa de reserva. Qualquer coisa. E aí comprei o da Iris Shake, que daqui a pouco nós vamos ajeitar o da Iris Shake. Agora eu dei valor aí, ó, como foi que ficou. Levi, agora olha se não tá muito apertado embaixo, Levi, aí no queixo dele. Tá não. Um dedo folgado. Quase tampando os olhos dele. Olha lá. Deixa ele comer, mano. Deixa ele comer, não. Não, eu queria banhar, mas passar escova. Aí passar o bonitador, aí. Amarrar ele de volta. Bora. Não, dá só um banho. Vamos deixar pra dar um capricho nele quando ele, nós for montar. Então, eu vou dar um banho. Só de água mesmo. Aí nós bota. Faz a tu tirou a trança hoje? Foi. Ele tá com fome. Não, mas ele soltava se cheirar a bosta. E é. Aí vai cagar. É cheirar, ó. Aí, é. Olha, olha, olha. Olha a bolinha. Ei, sabia quando a bosta é muito verde? É porque ele tá comendo bem? É. O pirulito é que nem o meu cachorro. Quando vai cagar, tem que cheirar a bosta. De primeira ali terra. Agora ficou bom, Levi, porque não ficou em cima do. Leva da cabeça dele aí. Não ficou em cima da marca do, mais um. Do outro cabresto. Não, mas esse cabresto é mais confortável, macho. Opa, esse aqui é, era de uma corda muito dura aqui, ó. Era, essa corda era dura demais. Esse aqui, ó, foi torado. Ele fica, aí ficou mais curto, né? Ah, tá foda, tem um negócio beliscando. Aonde? Aqui? É as cordas, mas ah, é tá duas. Aqui, ó. Ai, as botulhas estão na tua época. A mais da moto tá ali na frente da rua. Não, a bichinha vocês tá abraçada, montar. Calhão. Deixa a bichinha de foco. Pode, ó. Pode, olha. A raquei errada. Campeã mundial, aí deixei. Aí, tem logo um mês, mais de um mês. Vamos banhar um pão embaixo. Ai. Bora. Bora, pirulito. Vai lá, tu e o Gabriel. Não tem nenhum Gabriel. Agora eu acho do meu compadre Gabriel. Meu cunhado. Não, é seu cunhado. É, é seu cunhado. Aí, Kailan, até o Levi sabe. É, mas ele acha que eu vou comer essa grama aqui, ó. Que essa graminha é mais verdinha. Você... Daqui. Você tá tendo força. Peraí, peraí, solta aí, calma. Deixa ele comer mais um pouquinho. Deixa eu mudar então. Tá no jeito aí? Tá. Tu pegou a faca? Tá. Aí não, botei aqui no bolso. Botei no bolso. Bora, pirulito. Tá bom, pirulito. Só jogar uma aguinha aqui pra passar o calor, rapaz. Ixi, ixi. Bora. Pra crescer, né? É.
Não, crescendo ele não tá não, Leide. Não, ele tá mais... Tá mais grosso. Largo. E mais grosso. Aí não tem medo de água. Vou ver uma polvinha. Vai beber água? Quando chegou aqui tinha medo? Não, tinha não. Medo de quê? De água. Tinha não, não. Tinha não. Amarrar o pirulito. Ah. Aí, pode. Ele tá criando mosca aí, ó. Tá criando mosca, tá treinando? Tirar o calor. Vou tirar o calor, pirulito. Depois, acho que a ração amanhã tem que comprar. Tá acabando, ei. Sempre que ele tá acabando ligando. Matei. Ah, porque o pulo tá começando a comer todo dia. É. Cadê? Aí. Mas não é Pedro, olha, cuidado. Fica ponto, ó. Ele é educado agora. Tá, mas tá se educando mais que tá. Pegando uma selinha, tá cansando. É, onde tem duas lojas ali, tá acabando o fogo, diminuindo o fogo, porque tá se exercitando. Ei, o carrinho. Quando eu caí disso, quando eu posso banhar, eu fazia assim, ó. Ai. Aí. Conferindo o casco. Não, assim.